Salve galera, mais um vídeo do canal VMVigs. E galera, hoje estamos aqui para fazer um bike check da minha bicicleta. Então galera, os preços. Então galera, agora eu vou mostrar aqui a bike. Cheguemos. Vamos começar aqui pelo banco. Comprei ali na loja aqui em Rua da Fumaça, R$35, mais o engatezinho aqui, R$5 já deu 40. Então galera, aqui só o banco já deu R$40. Agora vamos para o amortecedor. Amortecedor da marca Vortex, R$159. Agora aqui galera, o aro VMAX junto com o disco, R$250 os dois. Galera, agora aqui ó, a coroa da bicicleta, R$50, mais o pedal mais 30. Galera, o guidão aqui ó, A Mood Bikes. vamos ver da Mood, 30 pila aí o guidão galera. Mais a mesinha aqui, deve ser uns R$35, que é a vez da bike. Eu quero comprar outra galera, porque esse aqui é grande, tá com a cor diferente. O LED, que a gente comprou em 3 amigos, deu R$20. Galera, no final do vídeo a gente vai gravar aqui no escuro. Teve um vídeo aí. Galera, agora a fitinha aqui que eu comprei, ó, coisa de moto, que é pra botar aqui, ó. Daqui a pouco eu já vou botar. R$5. Os pininhos aqui, ó, mais 5. Galera, aqui ó, mais 29 o pneu. Caro, né? E R$450 o quadro. Os punhos assim, ó, isso aqui que eu não consegui achar o preço, algumas coisas aí. Então aqui ó, o resultado deu R$1.093, vamos arredondar para R$1.100. Foi mais ou menos o preço que eu paguei nele. Então galera, esse foi o vídeo, se inscreve no canal e deixa seu like. Fui!